Sonhar com açúcar. Sonhei com açúcar. O que isso significa? No vídeo de hoje, você vai entender o que representa sonhar com açúcar. Mas antes de começarmos, deixe o seu like. Falando sobre sonhos, sonhar com açúcar significa coisas muito boas para a sua vida. Representa a conquista, pois conseguirá encontrar um novo amor e terá sucesso financeiro sem se desgastar muito. Apenas tome cuidado com aborrecimentos e não se exponha para pessoas que não são de confiança. O desejo de encontrar um grande amor logo se concretizará. Em sonho, você comeu açúcar. Mas se você comprou açúcar, é sinal de que conseguirá dinheiro em breve e sem muito esforço. Atenção! Se em sonho você derrubou o açúcar, o descontrole financeiro trará aborrecimentos. Já o sonho em que alguém adoça qualquer líquido para lhe oferecer é sempre sinal de que você deve tomar cuidado com aqueles que o cercam, pois um deles não está sendo sincero. No entanto, se é você que adoça o líquido, sorria, pois a felicidade está muito próxima, mesmo que o momento seja de insatisfação. Assim, encher uma vasilha com açúcar aponta para uma viagem de negócios com sucesso total. A mensagem de um sonho em que se esvazia ou se quebra um açucareiro é de prosperidade através do trabalho. Dessa forma, sonhar com açúcar significa muito, mas tem relação principalmente com o lado financeiro e amoroso. Sonhar que vê açúcar em grande parte do tempo significa prosperidade. Assim, o sonho mais frequente entre as pessoas está ligado realmente com comer açúcar, sendo que isso significa coisa boa. Caso você esteja procurando o amor, se prepare, pois em breve seu desejo irá se realizar. Você irá encontrar a pessoa certa ou, quem sabe, descobrir o amor em alguém que você já conhece. O importante é você ter em mente que deve acontecer de forma natural. Deixe o amor chegar e não fique procurando, pois com essa procura, você pode acabar ofuscando o verdadeiro amor pelas esperanças de uma pequena paixão. Por isso, aproveite as oportunidades, mas não corra atrás como se fosse a única chance. Também tenha em mente que o amor pode surgir bem ao seu lado. Alguém que você conhece e não vê há um bom tempo ou alguém que você vê constantemente, mas que de uma hora para outra vai passar a ser outra pessoa. Os sentimentos irão mudar aos poucos. Você passará a reparar em detalhes, atitudes e características da pessoa que antes você nem reparava que existia. Digamos que você vai passar a enxergar pela lente do amor. Mas em todo momento, mantenha a calma e deixe as coisas acontecerem naturalmente. Essa não é a única chance de encontrar um amor. Por fim, deixe as coisas fluírem como elas devem ser. No seu tempo, tudo será seu. Não apresse nada e, muito menos, force algo.